Olha, mãe, comprei espinafre pra colocar no ovo. Olha, mãe, comprei Vamos lá, vamos pra falar colocar sobre a no alimentação. ovo. Gente, na verdade, a minha alimentação ela é bem básica, bem simples, bem café com arroz e aquilo, sabe? Básica. Eu gosto de comer, por exemplo, eu gosto de comer comidas verdes, incluir comidas verdes dentro da minha alimentação, né? Saladas, brócolis, batatas. Eu não como muito arroz, na verdade, eu como o arroz do sushi, que é o que mais me mata, assim, mas é o único arroz que eu gosto também. E eu como muito gordura, por incrível que pareça, eu como muita gordura, como queijos, peixes, eu gosto muito de peixe, salmão, principalmente. E hoje eu vou fazer um salmão aqui, né, um salmãozinho na fritadeira mesmo, eu só vou colocar ele ali para dar uma pequena grelhada com brócolizinhos e é isso. Uma batata doce que eu gosto de incluir na minha alimentação, como eu disse. Não consumo carne vermelha, no máximo um patinho, né, que fala carne moída. No entanto, faz tempo que eu não como carne moída porque eu não comprei aqui nunca, mas eu comprei um hambúrguer feito da carne moída um dia, mas faz tempo que eu não como carne moída. Peixes, eu gosto de sardinha, atum, salmão, peixes crus, de preferência no sushi, mas ok. Ovos, eu gosto bastante de ovos e eu como muito carboidrato, tá? Eu como grão de bico, é das coisas que eu estou amando consumir, gente. Grão de bico é uma delícia, eu faço ele no forno. Fica assim, ó, delicioso o grão de bico no forno. Granola, sempre tem comigo granola. Granola é uma coisa que eu sou apaixonada. E aqui eu comprei, eu acho barato aqui, sabe? Né? Eu estou morando na Turquia. Eu sempre compro na internet. Essa daqui é vegana. Enfim, tem vários sabores dela também. Pão, eu não comia pão, eu tinha parado de comer no Brasil porque eu só comia batata doce, mas aqui eu não tenho acesso a batata doce tão fácil quanto no Brasil. Então, eu voltei a comer pão, mas eu só como pão 100% integral e de fermentação natural. Tanto que ele tá aqui, eu comprei ontem, mas eu coloco ele no congelador porque eu não como tudo isso rapidamente. E como é de fermentação natural, ele tende a estragar mais fácil, então eu coloco ele dentro da geladeira no congelador. Eu coloco ele no congelador para que não estrague rápido, ok? Então, também consumo bastante chá. Eu só tenho duas bebidas que eu tomo. É chá, esse chá verde, mais ou menos, que na verdade é de erva cidreira, né, que a gente chama no Brasil. E café. Não tomo mais nada além disso. Café e chá. E, é claro, água, né? Água eu estou sempre tomando. Eu não uso muitas coisas para cozinhar. No máximo, esse spray aqui de azeite. Ele é um spray que você pode pôr assim, sabe? Pra umidificar, não sei como que se chama. E azeite, óleo de coco. Comprei esse óleo de coco aqui, nunca tinha visto também pra chá. Temperos, gosto de orégano, páprica. Temperos comigo eu amo. E na geladeira mesmo, né, galera? Cara, por exemplo, isso aqui eu congelo também, é espinafre, uma delícia espinafre. Espinafre é uma ótima opção. Eu incluo, principalmente porque eu tenho um pouco de deficiência de ferro, então eu incluo nos ovos pela manhã, incluo no almoço, na janta, tô sempre incluindo isso aqui. Pasta de amendoim, eu como muita pasta de amendoim agora, principalmente, porque eu tô cada vez mais viciada. Gosto muito de pasta de amendoim. E um iogurte que eu estou apaixonada aqui, que não tem no Brasil. No Brasil a gente tem o iogurte grego. E eu vou pra Grécia, gente. Quando eu comer o iogurte grego eu vou ficar... Mas olha, eu tenho iogurte que se chama Suzumi.
é delicioso. E esse iogurte, ele é riquíssimo, ó. 200 gramas, ele tem 16 gramas de proteínas. 16 gramas. Em 200 gramas você tem 16 gramas de proteína e em 100 gramas você tem 8 gramas de proteína. Ele é muito rico e baixíssimo em carboidrato. O carboidrato é 4,8. Ele é maravilhoso em proteínas. E aí, por exemplo, o grão de bico eu deixo ele sempre em molho de água, né? Esse aqui é um potinho de... Eu não tenho muitos potes aqui, porque eu tô morando em casa sozinha pela primeira vez. Então eu tenho esse daqui. E aí eu deixo em molho, porque é importante pra tirar as toxinas. E depois eu só tempero. E temperando eu jogo no forno pra ficar um grãozinho de bico como forma de snack. Fora isso, galera, é água, queijo e é isso. Hoje mesmo ontem mesmo eu comprei um pedaço de queijo que eu sou apaixonada. Olha a minha geladeira aberta. Eu sou apaixonada, eu comprei esse queijo aqui. Ai, gente, só o cheiro. Mas eu não posso comer ele todo, porque eu tenho intolerância à lactose. Então, é pouquinho em pouquinho que a pessoa vai comendo, só pra não matar. Até porque o iogurte já dá aquele negócio, né? E é isso, basicamente, uma alimentação, ela deve ser inclusa. Principalmente, a minha vertente é comida de verdade, sabe? Não industrializados, biscoitos. Eu tento evitar essas coisas industrializadas. Eu tenho até aqui, por exemplo, eu comprei, gente, chocolate Dark, que fala que é bom. Até hoje, é só 60 gramas. 60 gramas de chocolate. Eu abri, consumi um pedaço e até hoje tá aqui, né? Eu tenho ainda 2 desse, porque são 2 de 60 gramas. Nunca vou comer, mas tudo bem. Vou deixar aqui pra comer algum dia. E é isso, cebola, maçã, frutas, legumes, incluir comida de verdade. Eu me exercito muito, mas eu como. As pessoas acham que eu não como. Quando eu peço 20 e 30 peças de sushi, é porque eu tenho a sensação de que eu posso. Porque todos os dias eu tô regulada, sabe? O que mata me é as besteirinhas. E a gente precisa de energia, então a gente precisa comer de verdade. E essa é a minha geladeira de agora. O que vocês acharam desse vídeo? Deixa aqui nos comentários. Se vocês querem algo mais profundo, agora eu vou fazer meu salmãozinho, porque eu tenho que comer ele antes de ficar ruim, né? Porque não sei se salmão fica ruim rápido. Ai, gente, eu comeria salmão só assim. Mas não posso. Falaram que não é muito bom comer sempre cru, né? Por mim, eu comeria só cru. É isso, beijinhos!